A rádio Atlântida FM anuncia novidades lá em Florianópolis e Criciúma, olha que legal. A rádio Atlântida de Santa Catarina anunciou os novos comunicadores em Floripa e Criciúma. Na capital, Celso Mendes passa a integrar o time, além de assumir a supervisão da rádio na cidade. O sul do estado ganha voz feminina na programação com a chegada da Pitty Burigo. A programação da ATL Floripa conta agora com Celso Menezes, com 16 anos de rede Atlântida. O comunicador coordenava produtos e programação da Atlântida em Criciúma e agora assume a supervisão da ATL Floripa e comanda a programação matutina da rádio. Os ouvintes da ATL Criciúma estão sintonizados na Pitty Burigo. Formada há 19 anos em jornalismo, a comunicadora trabalhou com pautas de variedades, entrevistas e escreve no blog da Pitty. A comunicadora chega para somar na programação da ATL Criciúma em projetos e iniciativas institucionais. A chegada dos comunicadores soma-se às novidades que estão previstas para este ano. O movimento também faz parte do reconhecimento interno e externo de talentos que se conectam muito bem com o perfil da rádio. Para o rádio da NSC, o Porã Bernardes, as mudanças fortalecem o produto, além de trazer qualidade à programação da ATL. Tem também fala aqui sobre a gestão de rede. Buscando maior sinergia entre os produtos do desenvolvimento de novos programas e projetos, TT Trevisol amplia a coordenação e atuará na gestão da rede Atlântida de Santa Catarina. Abre aspas. Vamos continuar impactando positivamente todos os ouvintes da ATL em todo o estado. Com a gestão da rede, queremos potencializar novos projetos, novas estratégias, tudo para estar ainda mais presente na vida daqueles que nos acompanham, fecha aspas, afirma TT Trevisol. As informações são do Acontece Aqui, você pode ler lá também no site falamaisonline.blogspot.com.